pode chegar aqui perto do filho. Então vamos passar as cores das bandeiras aí então pra ele aprender a clicar. Beleza? Bandeira amarela aí, a bandeira do acidente, a bandeira amarela, vai devagar. Porque aqui é onde você é batido aí. Tem que reduzir o velocidade, beleza? E não pode passar os outros com bandeira amarela, só o que tiver batido você vai passar aqui bem devagar. Beleza? A bandeira azul é a bandeira do retardatário. A bandeira azul tem que sair da frente e deixar o carro passar. Beleza? Não vai fazer a corrida e aprende o circuito. Bandeira branca é a última volta, vai ser aqui. Quadriculada aqui, vermelho na pista, acabou. Vai final da prova ou tem que fazer aqui. Vai parar lá no meio lá. Ou aqui, vai ter alguém no meio da pista aí, quando não parar. Beleza? Alguma dúvida sobre esse projeto? Pedi aí para o primeiro edital, como o aparelho mandou a maioria aí. Caso tiver devagar aí, paciência aí. Não bater para passar, esperar abrir ou esperar a bandeira azul. E se caso tiver alguém devagar aí, responde aí. Sempre evitar ficar no meio, beleza? Só tomar cuidado para vocês não atropelarem vocês, né? Caso estiverem batendo muito, eu vou parar vocês, chamar a atenção e vou explicar tudo de volta e o que está acontecendo, o tempo que vocês vão perder. Então, se não estiver respeitando a bandeira, se não estiver batendo muito um no outro, rodando toda hora aí, então vocês vão parar e vou explicar tudo isso para vocês. Onde tiver curva, onde tiver pneu grande ali, sempre usar o freio antes da curva aí, soltar a aceleração e frear. Você vai acabar rodando ou batendo no outro machucando. Ou se tiver um pneu grande, passar longe para não ficar enroscando. E se caso bater lá e enroscar no pneu, não pode subir perto. Se eu tire nem pé nem mão para fora, porque é ferro, para-choque. Se pegar no ferro, vai acabar quebrando. Esquerdo freia lá e o direito acelera. Peça preto para os dois pequenos. Então, na hora de levantar lá, ou soltar, ou fazer alguma coisa, não encosta lá, você não tem mais. Beleza? Pode ir lá para os carros. Já sorteado o carro? Não, pode. Roberto. Só a freira.